Beleza lá, tudo bom com vocês? Ai, gente, eu tô bom, tô um pouco cansado, mas tô bom. Mas dá uma canseira fazer vídeo 7 dias por semana, gente do céu. Se continuar desse jeito, daqui a pouco só tá a caveira minha aqui fazendo vídeo pra vocês. Não é fácil, fubá. Mas eu faço com gosto, mesmo que canse, porque vocês sabem que eu gosto de animar vocês. E vamos ver, até onde eu estiver aguentando fazer vídeo, eu faço. A hora que a minha olheira estiver profunda já, daí eu tiro uma folga. Mas enquanto eu tô aguentando, vamos fazer, fubá. Hoje, como eu não programei nada aqui, não tinha previsto de fazer vídeo hoje pra vocês, vim aqui responder resposta, como quem não quer nada, fubá. Vou dar uma olhada aqui, achar algumas perguntas dos seis e vou responder. Eu sei que vocês gostam, né? Vocês gostam de especular minha vida. Eu espero que vocês gostem da resposta, porque eu vim de coração mesmo. Mas eu queria saber assim, se você que não tá inscrito, assim, se por um acaso não for doer seus dedos, de você apertar o botãozinho vermelho pra se inscrever, se inscreva, boba, não custa nada. Não seja coração peludo, faça um voto de confiança, se inscreva aqui no canal. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ficar feliz e trazer mais vídeo pra cá. Tomara que traga, né, fubá do céu? Tô esperando faz dias já lhe trazer. E aperte o sininho também pra ele avisar vocês que tem vídeo novo aqui. Mas se não avisar, dê uma fuçadinha, fubá, que você há de achar um vídeo novo. E vamos responder essa perguntaiada agora, fubá. Fubá, você está com medo do coronavírus ou não? Gente, vocês têm uma ideia do medo que eu tenho? Vamos supor que de um lado tivesse uma assombração e do outro lado tivesse o vírus. Eu pulava no colo da assombração. Ai, eu tenho medo, fubá, mas tem que ter. Não saia de casa sem motivo. Fubá, não me confunda. É que saça ou samambaia. Depende da previsão do tempo, gente. Conforme o jeito que o cabelo arma, é uma coisa que ele vira. É que nem nuvem. Cada hora é um desenho diferente. Menino, fogão alto é esse? O meu fogão não é alto. É que eu, pra poder fazer um vídeo assim, pra ficar certinho na câmera pra vocês, eu ajoelho na frente do fogão. Então eu já aproveito e já rezo também. Mas isso deu uma ideia pra mim, que quando eu for mudar da outra casa, pra quem não sabe, eu tô caçando uma casa e não achei ainda, fubá, mas eu hei de achar. Na próxima casa eu vou dar um jeito de colocar alguma coisa debaixo do fogão pra ele ficar alto, pra poder fazer um vídeo decente pro seu. Quero ver a Ana Maria Braga, a Palmirinha, a Claudete Troiano, todas essas pessoas que fazem comida aí, chorar de ciúme do meu fogão. Fubá, por que você cortou os dois lados do leite? É pra um lado não ficar com ciúme do outro. Não, mentira, gente. Eu corto os dois lados da caixinha, gente, porque daí na hora de despejar o leite, ele não esparrama, porque um lado entra o ar, o outro lado sai o leite. Se eu cortar um buraco só, a hora que eu vou fazer assim, ele espicha, daí suja toda a minha pia. Pobre se vira. 280k. Vai ter festa com 300k, fubá? Gente, se abusar, não vai ter nem Natal esse ano. Olha a situação que nós estamos passando. Vamos ficar quieto em casa mesmo. Larga a mão de festa. Quem tá fazendo festa lá fora é o vírus, né? Descobriu o que andou na sua cabeça? Gente do céu, eu tô precisando urgente caçar o que que andou na minha cabeça aqui. Eu só vi o vurto do meliante passando. E não é pior, não é lenda, não é carrapato, não é chumbichum, não é percevejo, não é purga. Gente, o que será que é? Não sei. Preciso comprar um pente fino. Será que o piolho foi capaz de morar na sua cabeça depois de tanta coisa que tu passou no cabelo? Vocês veem, gente. Deve estar querendo abrir um mercado, né? Porque aqui você acha arroz, feijão, quiabo, café, ovo, até maciante. Já passei. Se vocês não viram meu vídeo de alisamento, dê uma olhada pra você ver, fubá. Mas já passei de tudo. E tá essa crespura ainda aqui. Se abusar daqui a pouco, os piolhos faz duas fileirinhas assim, ó. Monta uma feira e vende mantimento na minha cabeça. 4 horas da manhã eu acordo que é só berro dos piolhos. As laranjas, as laranjas! Traga a bacia, dona Maria, tá baratinho! Vem chegando, vem chegando! Imagina, gente, já me basta os cachorros que latem na rua. Pode usar na parte de baixo? Depende, gente. Se você estiver falando de cueca, de calcinha, eu acho que até dá. Agora, se fosse o tchan, eu acho que não vai encaixar. Qual site ou aplicativo que você comprou o microscópio? Pergunta se eu tenho dinheiro pra comprar essas coisas. Mas teve uma loja que mandou pra mim, fubá. Vai aparecer no vídeo aqui. A loja mandou o microscópio e mandou um monte de as coisas pra mim. Eu fiz um vídeo abrindo pra vocês aqui. Dê uma olhada que você vai saber da onde que vem esse microscópio. Fubá, eu tô com saudade de você. Cadê o vídeo de hoje? Você tá assistindo ele nesse exato momento. Eu odeio fila, mas fazer o quê? Tem que pagar as contas, né? Assim, ter não tem, né, gente? Às vezes a gente dá um jeitinho de não pagar, como quem não quer nada. Quando não tem micro-ondas, o que eu faço? Você vai numa loja que tiver assim na sua cidade, compra um micro-ondas em 12 vezes sem juros, paga a primeira entrada só pra não dizer e nunca mais aparece lá. Vem pro SPC você também. Será que eu sou o único menino a assistir o fubá? Verdade, né, gente? É só mulherada que assiste eu? Por que será que os homens não veem? Será que eu vou ter que fazer vídeo vestido de peluda aqui nesse canal? Ai, pior que sem maquiagem eu não fico parecendo peluda, né? Eu fico parecendo um surfista. Do que seria de nós sem os vídeos do fubá? Ai, eu não sei, gente do céu. Por isso vocês dê valor em mim, coitadinho. Tô aqui, ó, vive a cores nesse domingo. Se inscreva no canal, não faça feiura pra mim. Fubá, onde você se monta? Aqui em casa mesmo, gente. Olha, pra quem não sabe o que é se montar é quando um homem vai se vestir de mulher. Assim, pra fazer o vídeo da peluda pra vocês. Daí a gente fala que vai se montar. Uma vez eu fui numa festa, gente do céu, e nós ia se vestir de mulher lá. Era uma festa no sítio, tava cheio de gente. Eu lembro que daí nós levamos a roupa de mulher na sacola. Quando nós chegamos
chegamos no sítio, daí perguntamos assim pra mulher: eu tô aqui com os meus amigos, nós pode se montar lá no quarto? A mulher meio que olhou assim pra mim e falou: ó, vocês se montem, mas não quebrem minha cama, viu? Aí eu caí morrendo de vergonha. O que é tubaína? Ai, gente, tubaína é o refrigerante mais gostoso do mundo, mas tem que ser na garrafa de vidro, senão não fica o mesmo gosto. Eu sou da época que a turma vendia tubaína no saquinho de plástico com canudinho dentro assim, ó, e dava pra gente beber. Vocês lembram disso, fubá do céu? Já beberam tubaína assim? E se o ovo tivesse podre, fubá, encarniçava a minha vida, né? Gente, ovo podre, a hora que ele quebra não faz nem treco, ele faz pof. Meu Deus, mas fede, que três gerações tá sentindo o fedor do ovo ainda. Crente aos pais. Isso dá certo? Dá certo sim, fubá. Tenha fé que dá. Fubá, qual perfume você usa? Qualquer um, gente do céu. Ele superando a suvaqueira, eu já tô passando no couro. Fubá, acha uma receita com cachaça. Gente, a última vez que eu fiz receita com cachaça, eu fui encontrado 4 horas da manhã, abraçado num poste, chorando sozinho, porque eu tinha perdido meus amigos. A Fátima Bernardes que achou eu. Não sei o que ela foi fazer lá, mas graças a Deus ela achou eu. Tava em outra cidade, não sabia quem eu era, onde que eu tava, como que eu fazia pra voltar. Meu único amigo era Deus e o poste. Era um milkshake de conhaque. Nunca mais fiz receita de cachaça. Eu lembro que no outro dia a mãe acordou e eu falou assim: você acredita que tiveram a audácia de vomitar aqui na frente do meu portão? Eu falei: nossa, mãe, não acredito que fizeram isso. A mãe nunca ficou sabendo que era eu. E ali só tinha comida de festa, né? É espetinho de gato, aquele crepe do mais caro, aquelas batatinhas que chega a brilhar na gordura, aquele pernil que vem de três cestas a fio, assim, cozinhando e fazendo lanche pros outros. Crê nos pais, fubá, a gente que vai nesses lugares e come essas comidas de festa não morre por Deus mesmo. Será que dá pra substituir a farinha de milho por aveia? Oi, fubá, na hora da fome já cheguei a substituir bacon por torresmo. Já cheguei a substituir filé mignon por carne de casca. O ovo, no caso. Oi, fubá do céu, você plantou a planta carnívora? Como ela está? Cresceu? Gente, a mãe plantou pra mim a planta carnívora, mas até agora a boneca não apontou pra cima ainda. Tô esperando pra ver se ela nasce. Tomara que nasça, fubá do céu. Eu queria tanto ver a carinha dela, os dentinhos da minha planta carnívora. Vocês querem também, né? A hora que ela nascer, eu trago aqui pra vocês verem. Gente, esse é o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Espero que a sua pergunta tenha sido respondida, fubá. Porque é um monte de pergunta, né? Às vezes a dos seis é respondida. É domingo, devia estar descansando. Mentira, não devia estar descansando, não. Que saindo daqui vai ao lavar louça, limpar chão, lavar banheiro, lavar lençol, fronha. Gente do céu, nossa vida não tem parada. O que vai acontecer com nós? Aqui embaixo tem um monte de vídeo pra vocês, fubá. Dê uma olhada, tem playlist. Aqui do lado tem dois vídeos pra vocês assistir. Assista um dos dois que você há de gostar. E sorria bastante, sorria sempre, fubá. Logo, logo vai estar tudo na liberto pra rua de novo. Muito obrigado por assistir eu até aqui. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.